See you later. Fala galera, começando mais um videozão aqui no nosso canal Estados Unidos com Rafael. E hoje eu irei contar para vocês como foi que eu vim parar aqui nos Estados Unidos no ano de 2015. Então, se você já gostou da ideia, já deixa aquele likeão aí. Quando você deixa um like, sai até uns foguetinhos assim. Beleza? E aí me ajuda, te ajuda, ajuda todo mundo. E deixa também um comentário só pra dar aquela fortalecida. Eu recebo muita pergunta no meu Instagram. Rafael, como você foi morar aí, né? Como você... Qual é o seu tipo de visto? Como que você fez? As pessoas têm esse tipo de curiosidade. E é justamente por isso que eu vim aqui fazer esse vídeo pra vocês. Então hoje vocês irão entender exatamente isso aí. Passando aqui no cruzamento. Vamos que vamos. Galera, em 2015 eu trabalhava como barman em Belo Horizonte e também estudava administração. Porém, eu já não estava conseguindo mais pagar as parcelas e eu ia acabar parando de estudar se eu viesse para os Estados Unidos ou não, justamente porque eu já não estava tendo grana para continuar na faculdade. E aí galera, aquela dificuldade toda, né, já não conseguindo pagar a escola, no trabalho também tinha muita gente sendo mandada embora porque a empresa estava quebrando. Hoje nem existe mais, só para vocês terem ideia, então quebrou mesmo de verdade. Eu fui um dos últimos aí que consegui sair e receber, né, certinho, tudo. E aí, bum, vai e sai o meu visto, é tudo, a documentação, tudo é aprovado para eu vir morar aqui nos Estados Unidos. Tudo certinho, de forma legal, com permissão de trabalho, com o green card. Aí foi e saiu aí, mais ou menos no meio de 2015. Porém, isso começou há 2 anos atrás, quando meu pai aplicou. Meu pai, galera, ele morava aqui desde que eu tinha 4 anos de idade. No começo ele veio, como a grande maioria vem até os dias atuais, e ficou fora de estado e tudo mais. E aí, posteriormente, ele conseguiu pegar o green card dele, se tornou cidadão americano, né, e tudo. E aí ele conseguiu aplicar para mim. Então, meu pai, ele se tornou americano e aí ele podia aplicar para mim. Na época que ele começou a aplicar, eu tinha menos de 21 anos ainda. E quando foi liberado, eu tava com 21 anos. Se ele deixasse passar muito tempo, se ele fosse esperar, se ele fosse começar esse processo quando eu já tivesse 21 anos, iria demorar muito mais, porque a prioridade é para menores de 21 anos, ok? Então, cara, saiu meu documento certinho. Aí, aquela felicidade, né? Pá, chegar nos Estados Unidos, aquela maravilha. Porém, galera, após eu chegar aqui, aí não é aquela... Não é Disney não, né, galera? Não é só alegria não, entendeu? Então, por mais que eu cheguei aqui já com o green card, né, com a documentação tudo certinha, cheguei aqui, eu não tinha inglês, não tinha experiência em nada. Então, apesar de ter essa vantagem aí, fui trabalhar como qualquer pessoa. Eu era de igual para igual com quem não tinha documento, com quem não tinha nada. Comecei a trabalhar numa fábrica de pão, ganhava muito pouco, entendeu? Então, por mais que eu cheguei dessa forma, o começo foi igual de todo mundo. E com certeza tem gente que ainda não entendeu exatamente. Pô, ele tá falando, mas que tipo de visto que foi? Galera, eu não vim com visto de turista, eu não vim com visto de estudante. O meu já foi direto aplicado para residência.
Eu já fiz um pedido de residência, meu pai que fez, né, na verdade. E eu sei que esse não é o caso da grande maioria. A grande maioria de vocês vai aplicar para turismo, turista, né, visto de turista, ou visto de estudante. Então, muita gente pergunta no meu Instagram e eu explico, olha, minha situação foi diferente, provavelmente não vai ser a mesma que a sua. E eu explico pra galera. Mas vamos mandar real aqui no vídeo. A maioria da galera que mora aqui hoje nos Estados Unidos são pessoas que conseguem o visto de turista, vem pra cá e fica, deixa o visto vencer, acaba ficando fora de status e aí mora aqui, tem sua vida aqui, às vezes tem filho aqui e tudo mais, porém a pessoa não pode voltar mais no Brasil, porque, aliás, ela pode até voltar, mas também depois ela não consegue entrar de volta por ter ficado sem status, por ter feito as coisas dessa maneira aí. E outra maneira também que a gente sabe que acontece muito são pessoas que vêm através do México. Não vou entrar em detalhes em relação a isso, né? Não vou julgar ninguém, cada um sabe o que faz, né? Então, essas são as maneiras. A maioria de todo mundo que tá aqui ou veio de uma forma ou dessa outra. A grande maioria, vamos falar assim, 90%. E os outros 10% veio de alguma outra forma. Então, pessoal, é isso. Para quem tinha alguma dúvida, foi assim que eu vim parar aqui. Meu começo não foi fácil. Mas com o tempo, graças a Deus, foi tudo dando certo. E é isso aí. E olha pra você ver minha roupa. Até hoje, meu trabalho é um trabalho braçal, um trabalho pesado. Mas é isso, galera. Pra quem não sabe, trabalho aqui como caminhoneiro e também labor, né? Que é além de dirigir, eu executo o trabalho ali manualmente. Não fico só de boa dirigindo, não, entendeu? Teria essa opção, mas o meu é trabalho e é dirigir e trabalhar. Não sei se faltou alguma coisa aí nesse vídeo, mas se tiver faltado, se tiver alguma dúvida, só deixar nos comentários que a gente vai estar respondendo todos vocês aí, beleza? Tamo juntão e até a próxima. Deixa aquele like, fui!